realmente a fábrica São Martinho, foi a primeira. Olha o maquete da São Martinho, olha que beleza. Que belo trabalho, belo trabalho. A fábrica São Martinho foi a pioneira entre as indústrias têxteis do estado. Seus fundadores, Manuel Guedes e Martinho Guedes, filho de Melo. Esse um português que refugiou-se da crise de Portugal para vir ao Brasil, mais especificamente aqui em Catuí. Lembrando que com a chegada da escola do Senai, um dos primeiros cursos que já funcionam em Itatuí é o curso de preservação e conservação dos prédios históricos. Existiam pela cidade também vários prédios sendo revitalizados, sendo utilizados, várias operadas na fábrica São Martinho, passados e mais presentes, parabenizando Itatuí. Thank you.